Antes desse vídeo aqui tá começando, eu preciso falar que agora eu tô recebendo apoio de alguns inscritos que estão me ajudando com as thumbnails do canal. Então, sempre que uma thumbnail for feita por um inscrito, vai estar na descrição alguns links dele. Então, confere os links desse inscrito que fez essa thumbnail linda aí na descrição. Fala aí pessoal, aqui é o Cronzy, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Estamos aqui de volta à nossa série Survival. E agora vocês devem estar se perguntando aí, por que que você tá do lado do moinho? Você não ia matar o Ender Dragon? E sim galera, vamos matar o Ender Dragon, mas eu me lembrei de algo que eu tava esquecendo de estar fazendo aqui galera, que é um arco com Punch 2, pra gente quando pegar a Asa Elytra poder voar, atacar a flecha e continuar voando. Então hoje eu não vou estar enrolando com nada galera, vamos correr aqui fazer um arco. Arquito pronto galera, vou encantar ele aqui rapidão. Uhul, já estamos aqui com o nosso arquinho com o Infinity Punch 2 e um Break 3 galera. Então agora a gente já pode ir lá quebrar o portal, atualizar o Minecraft, matar o dragão. Mas já que o nosso portal aqui tinha bugado, eu vou tentar fazer ele agora no lugar certo e arrumar ele. Galera, fiz aqui o portal ó, no lugar certo agora, vamos ver se o Minecraft não me trola. Ele dá no lugar certo também. Aí, beleza, estamos aqui ó, deu no lugar certinho. Vamos lá então, quebrar esse portal, enfrentar esse dragão. Caraca, que perigoso que é isso aqui, cara. Eu acho até que eu vou já começar aqui fazendo uma plataforma decente aqui pra eu poder passar, né? Beleza aí, fiz uma proteção aqui pra quando a gente vier pra cá, ó. Já tem aqui essa subidinha. Acho que agora fica bem mais tranquilo da gente não tá morrendo pra um dragão ou pra um Enderman dando um tapinha. E vamos lá pro portal, galera. Ok, pessoal, agora eu vou estar fazendo algo não recomendado aí, cara. Eu vou quebrar esse portal aqui e vou ensinar pra vocês como tá quebrando esse portal. E quando você quebra esse portal aqui e reinvoca o dragão, você gera um novo portal pro Nether. Porém, essas bedrocks aqui, elas permanecem aqui, o que vai possibilitar a gente estar fazendo uma ultra farm de madeira aí, prendendo um Wither aqui. E essa foi uma ideia aí de um inscrito, o nome dele novamente aí, e me desculpa por ter esquecido seu nome. E bom, vamos lá, pra você quebrar o portal você precisa de um balde de água. Você coloca ele aqui ó, mirando na bedrock, e pum, você quebrou o portal. Já era, esse portal nunca mais volta. E aí agora a gente vai precisar das pedras pra tá colocando e mirando na pedra, ó. E assim a gente vai quebrando o portal até terminar com ele. Beleza, galera, acabei aqui com o portal, já era o portalzinho, quebrei ele todo. Agora a gente não tem como sair aqui do The End, a não ser morrendo ou a não ser invocando o dragão e gerando outro portal. E é isso que a gente vai fazer agora, porém a gente vai ter que atualizar para 1.9, então vamos atualizar esse Minecraft. O dragão tá solto, caraca. Vamos correr aqui, galera. A gente vai ter que fazer. Agora eu tô me lembrando aqui, a gente vai ter que fazer as garrafas pra poder coletar o bafo do dragão. Então vamos lá, colocar uma crafting table aqui e vamos tentar fazer aqui as garrafinhas. Aí, coloca pra baixo. Pronto, fiz algumas. A gente vai ter que guardar alguns itens no Ender Chest, mas eu tô com medo aqui que se o dragão passar, eu acho que ele vai quebrar aqui o Ender Chest. Então vamos guardar aqui rápido. Isso, isso aqui, isso aqui. Deixa eu correr pro lado de cá. Cadê o dragão? Dragão, dragão. Tá, não tá aí. Vamos fazer mais aqui, mais garrafas. Vai lá, rápido aqui. Pronto. Estamos aí com as garrafas. Vamos arrancar a nossa Ender Chest aqui. Aí arrancamos, pegamos. E vamos lá, galera. Vamos acertar esse dragão. Tá vindo. Toma. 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 Ai. Ó, já arrancamos um pouquinho de vida dele aí. E a gente precisa coletar o bafo do dragão. Ixi, ele regenerou toda a vida naquele cristal. E olha onde que gerou o portal, galera. Ele gerou em cima do pilar de obsidian. Caraca. Ó, eu fiquei sabendo que quando ele fica voando assim em cima do portal, ele cospe o bafo aqui embaixo, ó. Cuspiu. Vamos pegar, vamos pegar. Encher essas garrafinhas aí. Ó, já pegamos um bocado. Ó, ele cuspiu mais, galera. E beleza. Assim a gente vai encher rapidinho. Ó, jogou mais. Vamos pegar, vamos pegar, vamos pegar. Aí, tô quase terminando de encher um pack aqui de garrafa.
essas garrafas, galera, com esse bafo do dragão. Ui, caraca, ele não quer parar de cuspir, não. Elas dão pra fazer uma poção nova. Vamos pegar aqui, ó. Ai, caraca, tô terminando de encher, mas eu tô morrendo já. Olha, ele encheu esse lugar de bafo. Vamos comer aqui um franguinho. A gente vai ter que se alimentar, galera. Porque se a gente não se alimentar, o dragão vai acabar matando a gente. Na 1.9 tá tudo mais difícil. Quem assistiu o episódio lá com o Soldier do Sobrevivendo Hardcore viu lá. Ó, ele tá voando. Faltam 4 garrafas. Aí, cuspiu. Pronto, enchi todas as garrafas que a gente tinha, galera. Cara, eu tô com medo de... Agora que tá na 1.9, eu acho que tira menos dano do dragão. E talvez... Ai, droga, parou ali. Aqui, ó, se eu não me engano, galera, ele fica imune às flechadas. Ó, a flechada bate e volta. Mas como eu tava falando, galera, eu tô com medo que agora na 1.9 a gente não vai conseguir tirar muito dano dele. E ele vai se regenerar e a gente não vai conseguir matar. Tá vindo? Aí... Ai, caraca! Meu Deus, a altura que ele me jogou. Ai, um Enderman. Vem um Enderman aqui pra cima de mim. Caraca! Conseguimos matar um Enderman aqui. Tem outro que tá boladão comigo. E agora a gente não pode spamar aqui o ataque, galera. Porque tem uma barrinha de cooldown ali, ó. Quando a gente ataca. Se a gente ficar clicando com ela ainda não totalmente cheia, a gente dá menos dano. Galera, seguinte. Não tá nada fácil aqui. O dragão, ele tá se regenerando sempre que eu acerto ele. Então eu tô achando que a gente, infelizmente, vai ter que destruir o cristal que a gente deixou aí inteiro. E eu quero ver aqui só uma coisa. Eu acho que o cristal, esse cristal aqui, ele não tem aquela basezinha diferenciada aí. Não tem. Ai! Então eu vou quebrar ele mesmo, galera. Porque senão não vai ter como matar esse dragão. Nossa, caraca, ele quer me matar. Ui, agora Enderman. Ai, vamos correr. Não tá nada fácil. Corre, tem um monte de Enderman atrás de mim. Ui, o dragão cuspindo bola de fogo. Aí, matamos. Vamos quebrar então agora o cristal, galera. Porque senão não vai ter como matar esse dragão. Aí, quebramos. Agora não tem mais nada que regenere ele, galera. Então, vamos lá. Ó, parou lá em cima. Se a gente contar o tempo certinho, na hora que ele estiver saindo de lá, vai dar pra flechar ele, ó. Tá vindo. Ai... Ai, caraca. Consegui acertar uma só. Galera, falta muito pouco, ó. Uma flechada e a gente mata. Matamos! Aí, galera! Aí, ele tá explodindo, caraca! Boa, galera! Caramba, é engraçado que saiu um monte de fumaça dele aí. Olha a explosão, haha! Bom, vamos pegar... Olha que lindo! Vamos pegar toda a experiência aqui. Beleza, ó. Ficamos level 243. E vamos ver esse portal novo que gerou lá. Deixa eu pegar aqui, ó, ainda consegui encher mais 2 garrafinhas aí de poção que eu tomei. E vamos subir aqui pra ver o portal. Beleza, galera, olha aí o portal. E caraca, ainda gerou outro ovo do dragão, ó, que a gente vai poder pegar. Caramba, que sorte. E galera, eu não vou tá pegando ele agora porque, olha lá, porque a gente vai até atrás da nossa asa Elytra. Então eu não quero tá morrendo por lá e perdendo o nosso ovo do dragão, então eu vou deixar ele aí. E bora lá então pra dimensão nova. Olha só, caraca, ele gerou em cima da nossa entrada aqui pro The End, ó. É aqui que a gente entra no The End, olha que legal. Pô, tudo próximo, ó, o portal em frente. Portal pra ida das novas dimensões do The End ali e entrada aqui. E o portal da nossa farm vai ser ali, ó. Caraca, ficou tudo próximo aqui, eu gostei. Bom, vamos ter que subir aqui um pilar de pedra e a gente vai ter que tacar uma Ender Pearl pra lá. Eu vou subir aqui. Caraca, eu subi bem embaixo aqui do portal. Vamos subir aqui agora. Aí. E olha que maneiro aí que é a nova dimensão. E vamos atravessar pra lá, galera. Tacar nossa Ender Pearl aqui. Tacamos. E... Aí, estamos aqui. Caraca, tem um beacon aqui. Será que dá pra catar esse beacon? Ou será que isso é só pra marcar aqui o lugar do portal? Ih, tá descendo, ó. Acabou a luz. Era só pra marcar, olha aí que maneiro. E agora a gente vai fazer o seguinte. Eu vou tentar marcar aqui
com esse pilar de pedra, para isso aqui ficar bem visível e a gente não se perder daqui. Também vou bater aqui uma foto, vamos lá. Aí galera, fotinho batida e agora vamos explorar isso aqui. E ó, já vemos aqui a nova plantinha do The End, que é a Chorus, se eu não me engano, Chorus Fruit. Olha só galera, que legal que ela é. E aí, se você quebrar aqui a base da Chorus Fruit, ela cai toda. E com esses itens aqui, ó, com essa, ó, Chorus Fruit, a gente consegue fazer, se eu não me engano, alguns blocos. E tem como a gente plantar também essa planta, só que a gente precisa retirar esses quadrados aqui que tem nela, que é eles que plantam e fazem ela crescer. Vamos colocar aqui umas pedras pra gente conseguir quebrar essa aqui de cima, ó. Aqui, quebramos, beleza. Essa aqui que a gente vai plantar e ela vai começar a crescer. Agora a gente pode quebrar essa base aqui e coletar a Chorus Fruit. Vamos lá. E galera, eu vou pegar só mais algumas aqui pra gente poder plantar em casa. Depois eu não sei se ela se reproduz e ela dá mais desses quadrados. Mas tá bom, qualquer coisa a gente volta aqui pra pegar depois. Vamos lá, ó, já tem três aí, três tá bom. O que eu vou fazer aqui vai ser o seguinte, eu vou achar uma outra ilha pra gente ir. Mas eu quero ir marcando com pedras o caminho, porque eu sei que dá pra se perder aqui. Então eu quero fazer como se fosse um caminho de migalhas de João e Maria, pra gente saber voltar pra essa ilha aqui, atravessar o portal e voltar pra casa. Ó, tem várias ilhazinhas flutuando, olha que legal aí. E aí dá pra você ir tacando enderpearl aqui, ou então de asa elytra, dá pra você ir voando de uma ilha pra outra. Mas eu tenho medo e eu não vou me arriscar aí não. Bom, vamos lá ver. Ó, pra cá tem uma ilha. Então, eu vou fazer o seguinte. Como aqui tem uma ilha, se a gente se perder e for pra essa ilha ali, pra gente saber que essa ilha aqui é a nossa, eu vou marcar aqui a borda dela, ó. Dessa forma, a gente vai saber que essa é a nossa ilha de volta. Opa, tem mais uma ilha aqui. Essa parece estar bem próxima, hein, galera? Eu acho que é pra essa aqui que a gente vai. Ó, vou até marcar aqui, fazer a nossa marcação. Saber, essa aqui é a nossa ilha. Tá aí, marcadinho. Vamos ver da onde é mais fácil pra gente acertar essa enderpearl. Eu acho que vai ser daqui, hein, galera? Vamos lá. Vou marcar aqui com pedra. Aí. E vamos pra lá, ó. Eu peguei bastante enderpearl, galera. Eu fiquei matando os endermans lá. Então vamos atravessar agora. E eu tô com bastante medo. Vamos tacar aqui umas... Ui, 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 ui. Ai, conseguimos. Conseguimos. Então agora eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer uma marcação dessa ilha aqui pra lá, assim, ó. Que aí eu vou saber que é pra essa ilha que eu tenho que ir, ó. Que tá apontando pra lá. Então vamos aqui, vamos dar uma... Olha, caraca, já tem a fortaleza aqui, beleza? Uhul, aí sim, hein, galera, aqui que a gente vai pegar a nossa asa elytra. Aí, vamos ver aqui se tem o barco voador. Ó, vou marcar aqui, que é pra essa ilha aqui que a gente tem que ir. Vou fazer o seguinte, vamos atravessar pra aquela ali. Ó o barco ali, galera, ó o barco ali. Vamos atravessar. Ui, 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 ui. Foi, atravessamos. Vamos marcar que a gente tem que ir pra essa ilha aqui, ó, galera. Ok, pra lá que a gente tem que ir pra voltar. E olha aqui a fortaleza e o barco ali onde tá a nossa asa elytra. E eu vou fazer o seguinte, eu vou explorar a fortaleza porque tem itens aqui dentro. E vamos fazer o seguinte, antes de explorar, vamos guardar aqui alguns itens pra abrir bastante espaço. Ó, vou guardar o bafo do dragão, a maçã dourada que a gente não utilizou. Tudo guardado, espaço liberado, vamos aqui entrar. Caraca, já tem aqui o bichinho novo, olha, e ele taca esse bloquinho aqui, esse troço louco que faz a gente levitar, galera. E tem, se eu não me engano, 7 segundos de levitação e a gente vai cair. Bom, vamos entrar aqui. Opa, entramos. Vamos ter que matar esses aqui da entrada, galera. Vamos lá, vamos bater aqui. Ó, morreu. Vamos bater nesse outro, morreu também. Ele teletransportou? Caraca, não sabia que ele teletransportava. E eu nem sei se ele teletransportou, mas ele fez um barulho de Enderman teletransportando. Ai, teve outro que me acertou. Caraca, desse jeito eu não vou pro chão. Bom, vamos aqui, ó. A gente aproveitou e cortou caminho. Mas se eu não me engano tem alguns baús aqui dentro. Então vamos entrar e ver. Vou entrar aqui pela lateral. Beleza, entramos. Ó, parece ao meu ver que não tem nenhum baú aqui. Vamos olhar aqui pra baixo. Mais um andar, sem nenhum baú. Tá, é aqui a entrada. Então vamos voltar. E agora vai ter um parkour. Parkour, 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 parkour e parkour. Beleza. Pro lado de lá tá o barco, onde a gente vai pegar a asa elytra. Mas do lado de cá ainda tem essa torre que eu quero explorar. Então vamos explorar ela antes. Ui, caraca. Vamos pegar aqui uma bola dessas pra gente ir subindo. Aí, beleza.
Vamos ver se a gente consegue subir até essa escadinha aqui. Vai, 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 vai. Ui, conseguimos. Aí, outro acertou, beleza. Ai, beleza se eu conseguir ir pra lá. Ah, tem alguns itens aqui, galera. Aí, beleza, vamos matar aqui esses... eu esqueci o nome desse mob aqui. Não lembro agora na atualização. Se vocês lembrarem, deixem aí nos comentários. Vamos matar, acho que é Shunker, alguma coisa assim. Morre. Aí, morreu o de cá. Vamos matar o de lá, tem diamante, cara. Ah, eu só achei esquisito que o loot tá no chão. Mas ó, tem diamante, tem bota. E tem uma armadura de cavalo ali. Vamos cair. Caiu, vamos pegar esses itens. Pegamos tudo, vamos ver essa bota. Ó, Frostwalker, que é o encantamento novo. Que se você andar na água, congela a água. Vamos subindo aqui, galera. Ó, se bem que eu não sei se tem mais alguma coisa pra cima, mas vamos subir, vamos subir. Parkour. Ai, não! Parkour, parkour, parkour. Chegamos aqui no topo. Opa. Aí, me acertaram. E parece que não tem nada aqui no topo, galera. Ó, eu tô vendo duas saídas aqui. Vamos tentar ir pra elas. Ai, tá difícil, hein? Vai, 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 vai. Conseguimos. Conseguimos, beleza. Olha o barquinho ali. Cara, tô pensando. Talvez a gente consiga daqui tacar um enderpearl pra lá. Vamos entrar. Ó, não tem nada. Vamos tomar uma bola aqui pra gente flutuar e a gente vai tacar um enderpearl pra lá. Vamos esperar tomar outra. Vai, certa. Aí, beleza. Vamos lá, galera. A gente vai cair daqui a pouco, eu vou tacar enderpearl. Vou tacar logo. Taquei. Aí, beleza. Batemos aqui. Vamos entrar aqui no barquinho rápido. E, ó, já tem uma mesa aqui de poção que, inclusive, mudou. Olha só, parece que agora a gente usa o pó do bastão de Blaze pra poder fazer as poções. Caraca. E a nossa asinha lá entra aqui, garoto. E, ó, tem outro bichinho aqui. Eu vou matar. Toma. Toma. Aí, morreu. Beleza. Vamos ver o que tem nos baús. Ó, uma calça de diamante. Com encantamento. Vamos ver aqui uma espada com Mending. Mending é um encantamento novo, galera, que faz o item se regenerar, se eu não me engano. Bom, vamos pegar aqui a asa Elytra. Nem acredito, tá aqui comigo aí a asinha Elytra. Eu vou trocar aqui com o peitoral pra gente, qualquer coisa, se for cair aqui de algum lugar, a gente conseguir voar. Vou guardar tudo. Uhul, conseguimos! Asinha Elytra. E olha o barquinho aqui, cheio de itens. Eu vou catar. Será que isso aqui tem recipe, cara? Eu não sei se tem recipe com aquela Choros Fruit, mas eu vou estar levando pra mim, pelo menos alguns aqui, vou arrancar esses do barco. Esse bloco rosa, se eu não me engano, ele tem recipe. Agora esse bastãozinho aqui, eu não lembro. Deve ter, né? Eu acho que tem. Bom, e aqui tem a cabeça do dragão, galera, que a gente vai ter que retirar também aí, pra gente ter, ó. Vamos usar cobblestone, que a gente põe aqui embaixo, ó. E aí a gente faz uma proteção aqui pra arrancar essa cabeça do dragão. Beleza, tá tudo com proteção. Vamos aqui minerar a cabeça, vem. Aí, pegamos, galera. Caraca, deixa eu botar ela aqui. Olha lá, crono de cabeça de dragão. Olha, de asa de cabeça de dragão. E se a gente andar, galera, ela se mexe. Ó. Ela abre e fecha, olha aí que legal. Ah, garoto. Gostei, hein. Pena que, será que ela dá alguma proteção? Não, não dá nenhuma proteção, mas é um item muito legal. E agora, galera, vamos tentar explorar mais isso aqui pra ver se a gente acha outra fortaleza e consegue mais encantamentos. E outra asa aí também pros convidados que vão entrar aqui na série. Assim como o Soldier, eu pretendo chamar mais convidados aqui pra nossa série. Então vamos tentar pegar outras asas. Vou pular daqui e vou voar. Uhul! Estamos voando, galera! Que maneiro! Bom, vamos procurar outra ilha aí. Ó, galera, tem outra fortaleza lá na frente. Já tô vendo a sombra dela. Então a gente tem que tentar ir pra essa ilha de cá. Se eu conseguir pelo menos mais uma asa, já vai ser legal pra quando vier um convidado aqui. Vamos entrar rápido. E aí depois, se no futuro precisar pegar mais asas, a gente vem aqui de novo. Vamos lá. Explorando isso aqui. Opa, dois baúzinhos aqui. Aqua Infinity, Respiration e Protection. É bom. Ó, Mending na calça. Pena que é de ferro. E a pá tem um break. A pá aqui, Fortune, Espada Loot 1. Vou deixar esse ouro aí, galera. Não tem interesse em ouro, porque a gente tem a farm. É, galera, essa aqui não tem barco. Parece que não são todas que vão ter barco. Então vamos pra outra ilha aqui, ó. Tem uma ilha pra lá. Galera, aumentei aqui a render distância. Olha só, uma e duas ali, ó.
Quando eu olho assim de lado, ó, dá pra ver que tem outra pra lá. Então agora a gente vai ficar muito bem. Eu vou só marcar aqui, ó. Acabou a cobblestone, agora eu tô marcando com pedra. Isso aqui ficou com formato esquisito, mas não me interessa. E eu vou explorar essas duas aqui. Deixa eu ver, essa tem um barco, então vai ter uma asa. Tem até um Ender Chest aqui, ó, que maneiro. Olha só que engraçado, dá pra ficar em pé dele, em cima dele, galera. Que maneiro, vamos lá. Agora a gente vai catar aqui. Vamos ver, ó, picareta com eficiência 5. Espadinha bem fraca, de diamante. Nem sei se eu queria pegar essas coisas. Mas eu quero esse Ender Chest aqui, porque Ender Chest é caro. Outrazinha Lytra, aí sim, galera, vamos lá. Ó, ver o que, que tem nesse baú. Ó, tem semente de beterraba, cara, eu tava doido por isso. E um peito de diamante, uma espada, uma bota com Death Strider. Tá, o ferro eu vou catar, galera, porque ferro tá sempre em falta. Espada, maneirinha, picareta com Silk Touch, mais abóbora. E a nossa segunda asa Elytra, aí sim. E galera, agora a gente vai ter duas... Ai, que perigo. A gente vai ter... Ai, droga. A gente vai ter duas cabeças de dragão. Será que eu mato ele na flechada? Ah, não. Ah, ele precisa abrir para eu acertar a flechada, olha que interessante. Aí, outra cabeça de dragão aqui. E vamos lá para outra fortaleza, pegar mais outra asa Elytra. Beleza, eu vou pegar esse flutuador aqui. Eu vou aqui para baixo da ilha, ó. Deixa eu ver. Quando eu estiver caindo, eu tá com a Enderpearl. Eu posso voar também, apertar a barra de espaço e voar. Ih, eu vou voar. Vou até a ilha voando, galera. Vamos lá. Você é abusadão. Aquela ilha torre aqui. Aí, beleza. Mas parece que não tem barco aqui, ó, galera. Aí. Conseguimos chegar na outra ilha. Galera, explorei aquela fortaleza toda e já vim aqui na outra. E essa daqui tem um barco. A gente vai só lá pegar mais uma asa e a gente vai embora daqui. Porque, ó, só tem mais dois franguinhos pra comer. E a gente não tem mais espaço nenhum no inventário. Ó, peguei diamante, peguei altas ferramentas de diamante aí. Eu não sei se a Choros Fruit dá pra comer. Eu vou tentar comer ela depois. Galera, eu olhei aqui, aparentemente dá pra comer ela sim. E ela dá... ela te teletransporta pra um lugar aleatório. Bom, onde é que tava o barco? Ui, cuidado. Eu não posso comer ela agora, porque se ela me tele... Ó, o barco tá logo aqui, cara. Que beleza. Se eu comer ela agora e ela me teletransportar pra um lugar aleatório, pode ser muito arriscado. Vamos pegar aqui a última asa e a gente vai embora. Morre, morre. Ai, eu fiquei spamando o ataque, galera. Isso não foi inteligente, porque... agora quando você fica batendo, ó, se você não esperar a barra ali da espada encher, não dá todo dano. Bom, caraca, peito com mending, vou ter que pegar. E eu preciso ainda tacar alguma coisa fora pra pegar a asa. Eu vou tacar uma cela fora, galera. Aliás, não vou tacar ela fora não, vou botar no baú. O que eu vou fazer? Eu vou roubar ali, parece que tem uma poção de cura aqui, ó. Cara, foi bem na hora essa poção. Eu vou tomar ela. Vamos lá. Beleza, tomamos. Tomar outra ali. Vem pra cá. Ok. Vamos pegar aqui nossos baús de volta. E agora a gente vai tentar sair daqui, galera. Ah, tem a cabeça do dragão aqui, cara. Será que os Endermans, eles eram os matadores de dragão? E aí eles construíram esses barcos aqui, voadores? Não, isso não faz sentido. Bom, sei lá. Que coisa louca, né, de se pensar. Vamos lá catar essa última cabeça de dragão. Catamos a última cabeça de dragão. Agora é o seguinte, eu quero ir pra terra firme, pra Endstone. Eu queria ir pra terra, né, mas pra Endstone tá bom. Pra gente comer a Choros Fruit e poder começar a regenerar a vida. E voltar pra casa, eu vou tacar uma Enderpearl lá pra baixo, vamos pegar elas aqui. Vamos lá. Aí, tá lá garotinho, chegamos aqui no chão. Ui, vamos entrar aqui, vamos entrar aqui. Ai, droga. Ih, dá pra bater nesse troço, que bom. Aí, teletransportou pra outro canto. Tá maneiro, vamos comer aqui então a Choros Fruit. Tá, isso não é muito legal de se fazer, né, cara. Vou comer. Ui, comi, fui pra fora, beleza. Não teletransporta pra muito longe. Vamos comer outra.
fui pra fora de novo. Galera, após fazer várias ilhas, várias pontes aí, com minhas choros fluid, fazendo ponte, eu fui catando os blocos daqui dessas ilhas pra fazer as pontes, eu consegui chegar aqui na saída, graças às minhas marcações aí. Então fica a dica aí pra vocês, faça marcações aqui, porque não é fácil, galera, de encontrar a saída. Eu só encontrei porque realmente eu marquei. Bom, 3 enderpearls, vamos voltar. Taquei. Ih, nada, galera. Caraca, vamos tacar aqui de frente. Ui, caraca. Será que é assim que sai daqui? Vamos lá, tacar aqui bem de frente. Ui, não consegui. Cara, se essa enderpearl atravessar aqui e eu morrer, eu vou ficar muito puto. Ui, foi na última enderpearl. Cadê? Carrega. Chegamos aqui. Caraca, eu nem sei ali, eu caí aqui direto. Então, agora vamos pro portal pra ir embora daqui, cara. Caraca, esse lugar é muito perigoso, galera. Você fica sem comida, tem os Endermans que estão muito fortes, eles podem olhar pra você. E aqui não tem onde você se esconder debaixo de alguma coisa. E, cara, é bem perigoso. Ainda tem as ilhas que você pode tacar Enderpearl errado e acabar morrendo. Vamos subir lá no nosso portal e vamos embora daqui. Aí o portal tá ali, vamos lá. Chegamos aqui no portal, vamos atravessar ele, nem acredito. Caraca, cara, conseguimos 3 asas e um monte de equipamento e conseguimos voltar pra casa. Deixa eu ver aqui, cara, quando eu ver o meu armazém eu vou ficar muito feliz. Foi muito tempo que eu fiquei andando lá naquelas ilhas, galera. Caraca, tá carregando aí. Foi. Caramba, estamos de volta em casa. Aí, garoto. Aí sim, gostei, hein. Uhul, agora sim, galera, estamos em casa. E olha aí, estamos voando. Vamos pegar aqui um pouco de comida. Ah, e eu consegui atualizar o nosso Minecraft e consegui colocar isso aqui, ó. Consegui colocar os shaders. Olha aí que bonito que ficou. Vamos pegar aqui uma carninha. Talvez esse shader, nossa, deu muita carne. Talvez esse shader ainda não seja melhor. Eu vou estar pesquisando outros aí. Se vocês tiverem dicas de shaders aí pra mim, deixa na descrição. E agora eu quero fazer uma coisa muito legal. Eu quero subir em algum lugar pra voar. Vamos lá. Uhul. Ah, cara, é muito legal. Voar aqui com a minha asa. Vamos voar aqui pra cima desse telhado. Ah. Bom, vamos subir aqui. Aí. E agora vamos dar um salto. Eu sei que não vai ser o melhor lugar pra gente voar, mas vamos dar um salto aqui. Uhul! Caraca, que legal. Ah, agora que eu lembrei aqui de uma coisa, a gente fez um arco pra poder estar voando. Vamos pegar aqui o arco, é esse aqui, ó, que tá com Infinity Unbreak e Punch. Com ele a gente consegue voar, a gente só precisa pegar uma altura aqui. Vamos pro barco, vamos lá pra cima do barco. Aqui em cima, galera, a gente pode pular e ficar atacando flecha e a gente vai conseguir voar. Vamos lá. Ó, consegui acertar aqui, tô pegando altura. E olha o nosso mapa aí de cima, que bonito, cara. Uhul. Vamos apertar F5 aqui. É o Cronos voando aí, galera. Aí sim, hein. Agora eu curti. Uhul. Ah, o nosso mapa, que bonitão que tá. Ó. Oh, caramba, muito legal. Olha aí, igreja. O lugar do portal, a casa do ferreiro. De volta aqui em casa com 3 asas, muito equipamento de diamante. E galera, se vocês gostaram desse vídeo aqui, não se esqueçam de estar clicando em gostei aí, porque isso ajuda demais o canal. E eu vou ficando por aqui. Um abraço e fui!